central do Sporting faz o primeiro golo desta partida e também do campeonato. Em torto, virar para o pontapé, defesa, recarga, golo! Ciro Immobile faz o 2-0, defesa incompleta de Shaqiri e Immobile marca o segundo da seleção italiana, 14º golo de Immobile. Tentativa de... do Facchetti. Atenção, pode ir para o 3-0 e sim, é golo! 3-0 para a Itália, está a esmagar a Turquia.